Mano, hoje eu vou descer esse morrinho aqui. Tá o Gui e meu primo ali. Mano, se você gostar do vídeo, já deixa o like. Vamos preparar aqui e já volto. Galera, vai descer o meu primo primeiro, depois vai descer o Guilherme, depois vai eu. Eu vou descer por último pra pegar a visão deles. Vai. Pode ir. Mano, onde lutar lá no filme. Vai logo, vai. Vai. Ele não sabe dar grau. Calma. É mais uma do Wiki, tá? Invejoso, se fudeu, ferrou. Deus abençoou. É só jet maluco, disparar. Deus a caminho do vulcão. Na garupa dos break, as bocas de veludo. Na garupa dos break, as bocas. Qual é o jet? A Guna me perguntou. Boca F800 que é só pra merecido. Qual é o jet? Eu vou, as mulheres. Galera, vou subir lá em cima de novo e já eu volto, beleza? Rapaziada, já tô aqui em cima, né? Eu vou fazer o bike check da bike do meu amigo. Começar pela frente que é mais fácil, né? Aro aqui é um mob. Pneu que é o mais importante da bike, né? Ó, pneu que é o mais importante, sei lá a marca. Cubo mob. Garfo da Eleven, sei lá o que, se souber aí, vocês falam. 8.0. Pneu. Aqui, ó. Pneu é um Levorin praieiro. Aí, ó. Muito bom esse pneu. Sei lá com essa mesinha aqui, ó. Esse guidão também, não sei. Manete é um Shimano DX. Manopla Haiwan. Pedalzinho GTS. Pé de vela Shimano Deore. Pé de vela top mesmo. Freio um Shimano. Pastilha é uma Front. Cubo traseiro também é da Mob Extreme. Ele tá com o kit single. O outro aro aqui também é da Mob. Pneu mesmo. Canote, não sei a marca. A abraçadeira é da Clo. Não. Oxi. A abraçadeira também não sei. Banco da Vertu. Eu acho que foi isso, né? O bike check. Quadro, não sei a marca. Mas o quadro é bom também. Bike check foi isso, né? Vou colocar a câmera no peito dele e já volto. E aí, gente, eu sou o Guilherme, o Vitor que fez o bike check da minha bike. E eu vou tentar descer esse morro no grau aí pra vocês. Vai na frente. Plegado de tatuagem, ela brisou no meus trajes. Sabe que eu sou da Magalha e moro na comunidade. Sou cola embaixo, 4, eu vazo fumaça. Já eu tô vazando aí pra poder te pegar. Avisa pra sua mãe que sua mãe eu vou retornar. O pai dela o vídeo foi esse, se você gostou, deixa o like, compartilha. Valeu, falou e hoje nós vai cair pro jet. Boleta quebra sem que os ricos aguentar. O Vingão chamaram, segunda parte. Casal Bonnie Clyde, eu de Juju, ela te dá.